Jesus subiu para morar com Deus. Disse aos seus que em breve ia voltar. Esta promessa é fiel, cheia de amor. Quem for fiel irá com Deus ao céu morar. Quando Jesus sobre esta terra retornar, virá julgar os povos e nações. Quando este lá no seu eterno terra, nós teremos que vencer para ser dignos de receber uma coroa incorruptível em glória e para sempre no seu reino ir reinar. Quando Jesus esta terra retornar, virá julgar os povos e nações. Quando este céu como um jornal se enrolar, iremos morar lá no seu eterno lar. Quando Jesus sobre julgar os povos e nações, quando este céu como um jornal se enrolar, iremos morar lá no seu eterno.